Ah, cara, final de ano. Essa época favorita dos tiozões, que espero o ano inteiro para contar aquela velha piada do pavê. É época de ligar a televisão e ver os mesmos filmes de Natal pela 30ª vez. Caçar o seu 13º com coisas que a sociedade impõe como necessárias por puro luxo e status. Jogar games que você nunca jogou de novo apenas para platinar, porque você não tem dinheiro para comprar outro jogo, né? O dólar tá muito caro. O que não é o caso do Resident Evil 2, né? Esse jogo é muito bom, cara. O Resident Evil 2 é meu gote. 2019 foi um ano muito interessante. A DC conseguiu reerguer das cinzas com ótimos filmes adaptados dos quadrinhos, sem precisar ficar um pouco se lixando para as críticas e lotar todas as salas de cinema. E eles ainda não se tornou um artista popular com música de qualidade e atitudes admiráveis. Só nos últimos anos ele criou uma franquia de comida vegana, onde ele distribuiu gratuitamente para moradores de rua e lançou uma marca de água com embalagem biodegradável muito benéfica para o meio ambiente, mas que a galera adora ignorar porque existem várias e várias matérias com títulos tendenciosos e imagens estranhas só por causa da mudança de aparência dele. E isso só me deixa triste, cara, porque estamos cada vez mais caminhando para um colapso ambiental iminente, se conformando com todo o ódio e indiferença estigmatizados pela nossa sociedade e formando uma sociedade cada vez mais movimentada por valores individualistas, querendo crescer na vida por meio de sistemas capitalistas, alimentada por corporações que não estão nem aí para a maioria das pessoas, terem em vista que desumanidade é sinal de mais dinheiro no final do ano. E isso só me deixa ficar pensando, porque estamos cada vez mais acomodados. Mas tudo bem, né? Temos televisões 50 polegadas, centenas de opções para sair em aplicativos de relacionamentos e videogames, cara. O quanto o renegado se foi no pôr do sol. Não seja como ele. O dia nasceu na escuridão. Eu não sou um ícone real, nem um ícone vivo. Talvez você deveria me rejeitar também. Eu sou apenas um jovem tentando falar com as pessoas, porque o mundo tá muito louco.